Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Talvez eu esteja aqui para lhe ensinar. Tropas liberadas. Isso aqui vai grudar na sua cabeça. First blood. Uma nova pedra para mim. Thank you.
Uou! Ha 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 ha!
Isso aqui não dá pra lavar. Toma essa! A equipe vermelha derrotou o dragão. Vamos abalar as coisas. Acho que eu me empolguei. Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída. Kill para a equipe vermelha. A torre da equipe azul foi destruída.
ainda. O inibidor da entrada. Para você se afastar. Será em breve.
Foi destruída. Double kill para a equipe vermelha. Isso! Neutralizado. Para a equipe azul. No!
equipe vermelha foi destruída. O inimigo da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. Para o